Fala aí, amigos, tudo bem com vocês? Hoje eu estava vindo do trabalho e eu passei num mercado aqui perto da minha casa que se chama Lid. E por quê? Sempre quando eu venho do trabalho eu passo no mercado para comprar uma caixinha de suco, porque como agora tá muito calor, então a gente tem que tomar muito líquido, né? E eu acabei encontrando essa cerveja aqui sem querer. Tá, se você é das antigas aí, você vai conhecer essa garrafinha aqui, ó, essas iniciais aqui, ó. Deixa eu focar aqui. Ó, essa daqui é a cerveja Duff. Essa cerveja aqui, ela é bem famosa nos desenhos aí do Simpson, que é essa daqui é a cerveja preferida do Homer. A partir de amanhã, sem cerveja por um mês. Que barulho é esse? Eu disse, psst, eu te amo. Os episódios do Simples, ele passava na terça-feira à noite. E assim, minha mãe não gostava que eu assistia, porque eles falavam muito palavrão. Às vezes eu ficava acordado até tarde, escondido, para assistir os episódios do Simpsons, que é um desenho muito famoso aí, que até hoje tem vários fãs. Nos Estados Unidos, em Orlando, na Universal Studio, tem um parque que tem vários personagens aí da série. Dentre ele tem o Bar do Moe também, que é onde o Homer Simpson se reúne mais os amigos dele para tomar a cerveja Duff. Eu acabei encontrando hoje sem querer e lembrei dos episódios que eu assistia. Então, aqui ó, aqui Mark fala: a cerveja Duff, The Legendary Beer, a cerveja legendária. Então, eu vou abrir aqui, fazer um unbox da cerveja, né? Não sei se existe isso, mas a gente vai fazer um unbox da cerveja aqui hoje para ver o gosto dela e também matar a curiosidade, né? Porque assim, não é uma coisa que estava acessível na minha época. E aqui ela tem 4,9% de volume alcoólico. Então não é uma cerveja para criança, tá? Por mais que pareça aí nos desenhos animados do Simpson, essa cerveja aqui, ela tem um alto teor alcoólico. Então ela pode deixar uma pessoa bêbada. Então vamos abrir aqui, ó. Já preparei aqui um copo pra gente dar uma olhadinha, ver como que é. E vamos abrir aqui para ver. Vamos colocar aqui no copo. Dá pra ver que ela é bem clarinha, tem uma cor assim um pouco mais clara do que a cerveja normal. Deixa eu dar um foco aqui pra vocês verem. Olha só. E ela parece um pouco com champanhe, bem clarinho. Não tem muita cor. Vamos colocar um pouquinho mais aqui. Vamos experimentar para ver. Eu não sei dizer o gosto dela. Parece uma cerveja um pouco normal, só que a gente sente bastante o gosto do álcool. E ao mesmo tempo ela parece um pouco insossa, meio sem gosto.
Eu não sou um tomador de cerveja profissional. Ou talvez também pode ser que, por ser uma cerveja que deve estar há algum tempo guardada. No mercado que eu fui tinha 5 latinhas dessas aqui. Eu não sei se é porque eles vendem muito ou se é porque não tem saída e eram as únicas que estavam tendo ali. Porque tem várias redes de supermercado aqui em Madrid e nos mercados mais famosos, que são o Mercadona e o Dia, não tem essa cerveja aqui. Então eu fui encontrar ela no Lidl e eu não sei aí se é uma cerveja que sai bastante. Se você mora em Madrid e já tomou essa cerveja aí, deixa aí nos comentários, tá? Se você tem essa informação. E se você mora no Brasil e tá vendo esse vídeo, deixa nos comentários aí também se você já viu essa cerveja aí no Brasil. Eu não sei se tem, pelo menos na minha época não tinha. Então vamos tomar um pouquinho mais dela aqui. Agora sem muita espuma. Mas é isso aí, galera. Esse foi um vídeo só pra matar um pouco da saudade aí, tá? Se você é das antigas aí, lembra dessa cerveja, deixa aí nos comentários. E se você nunca viu essa cerveja, também comente aí, tá? Eu vou deixar um pedacinho do desenho animado aí pra vocês verem, tá? Principalmente do Bar do Moura. E é isso aí. Eu não sou acostumado a fazer esses vídeos assim, mostrando produtos. Mas esse aqui eu resolvi mostrar, que é uma curiosidade que marcou a minha infância. Não a cerveja, mas o desenho animado que a gente assistia aí escondido por causa do palavreado que era um pouco inadequado para nossa idade. Isso em 1999 para 2000, há exatos 20 anos atrás. Então, recordar é viver, né? Então, assim, o desenho traz boas lembranças nas nossas vidas. Principalmente na época que a gente não tinha preocupação nenhuma. Era só acordar, comer e a única preocupação era não perder aí os desenhos animados. Então, esse foi um vídeo da cerveja Duff que eu acabei de encontrar aqui em Madrid. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal aí e a gente se vê na próxima edição. Fui!